ela já se perde na chave dos maloqueiros. Preto tatuado, 01 dos fatos que foram relatados no beat do GBR. Ela me chama de Igor Guilherme, meu nome não é Igor, tu tá tonto, tá com febre. Um salve, as saudações pro mano Kevin. Ah, let's go baby, let's go baby. Não queria antes quando a vida não andava, relacionamento não se encontra por aqui. Let's go baby.